Um dia eu achei que pudesse parar o tempo, que podia ter domínio sobre ele. Mas descobri tarde demais que as mudanças que o tempo nos causa às vezes são dolorosas demais. Porque apesar dos anos nos envelhecerem, trazem algo que a juventude jamais encontrará: sabedoria. E quando você compreender o peso de uma vida, é que você vai olhar para o espelho e ver toda a sua vida passar diante de você como um filme. Um filme que você mesmo fez questão de escrever e produzir. Uma história que você jamais poderá mudar. Aí você vai perceber que a sua vida poderia ter sido muito mais do que foi. Verá quantas oportunidades você deixou passar. E quantas vezes se omitiu diante do sofrimento alheio por pura vaidade, vergonha ou até mesmo medo. Quantas chances de dizer eu te amo você deixou escapar. Por consequência, deixou escapar também o seu grande amor, seus amigos, tudo aquilo que te fazia realmente feliz. Chegará o momento em que não haverá mais julgamentos e será somente você e sua consciência juntos, lado a lado, tentando encontrar respostas óbvias para todos os seus erros, tentando limpar a culpa de todos os atos impensados que você cometeu. Chegará o momento em que não verás e nem escutarás como antes, não correrá pelos campos livremente como em verões anteriores, pois os ombros pesaram em seu corpo, e você se sentirá pequeno e frágil. Chegará a hora da verdade. E você e todos saberão quem és realmente. E nessa hora, ninguém se importará para seus carros, suas mansões, seu tênis importado, suas roupas de marca, suas histórias insuportáveis e discussões ridículas sobre suas férias na Disney, sobre o quanto você gastou no shopping. Haverá o dia em que você saberá quem foram de verdade seus amigos. Isso é, se por algum instante em sua vidinha particular, você teve a capacidade de ser amigo de alguém. Um dia você saberá o quanto é importante e o quanto faz falta na vida das pessoas. Isso é claro se você deu motivo para as pessoas se admirarem. Agora pare e pense um pouco. O que você tem sido para as pessoas? Apenas mais um ser na imensa multidão da humanidade? Ou será que você tem sido a alegria na vida das pessoas que te cercam? Pare de esperar os outros virem até você. Pare de esperar até amanhã, até a próxima semana, próximo mês, até as próximas férias. Pare de esperar até que você tenha tempo. Porque quanto mais você esperar, menos tempo você vai ter. Pare de esperar reconhecimento. Simplesmente faça. Simplesmente ame. Deixe de ser egoísta e vá à luta. Sorria, agradeça, levante, pegue o telefone, ligue de vez em quando e diga àquelas pessoas que são importantes em sua vida o quanto você as ama. Veja quanto tempo você gasta tentando ser alguém que não é, tentando impressionar as pessoas erradas. Pare de brigar com as pessoas que te amam, de querer sempre ter razão. Pare de criar conflitos desnecessários. Pare e veja que metade dos seus problemas, ou até mesmo a maioria deles, estão aí porque você mesmo os colocou em sua vida. Pare de ter sempre uma desculpa para seus fracassos. Aceite que você não é perfeito. Limpe sua mente, recicle suas ideias. Livre-se de mágoas, perdoe. Mas faça isso de coração. Esqueça o passado, jogue fora lembranças que não te fazem bem. Pare de se criticar. Você merece tudo nessa vida. As melhores coisas. Você merece toda a felicidade do mundo. Só depende de você querer. Deus acredita em você. Eu acredito em você. E você? Acredita?